Coronel Lourenço. Então era isso. Eu não sabia que o Coronel Lourenço também era separatista. E não sou. Estou aqui para defender os liberais. Araxá sempre foi um de nossos redutos. O senhor que quebrou as regras. Porque descobri uma conspiração separatista liderada pelo Coronel Botelho. Pode provar o que diz? Eu tenho uma carta assinada pelo Coronel Botelho, incitando outros coronéis e marcando a data da rebelião. Isso é verdade, Coronel Botelho. Mentira de Felizardo. Mentira de cabra safado. É uma desculpa esfarrapada que ele arranjou para se justificar com os outros. Esta carta será entregue ao juiz como prova da conspiração. Mas... como vê, o senhor está perdido. É bom arrumar uma outra justificativa para incomodar seus amigos conservadores que vêm aí de tão longe, sem poder provar nada contra o meu amigo Coronel Botelho. Agora ninguém acreditará na sua palavra, Felizardo. Sua palavra não é suficiente para me desmoralizar. Portanto, volte para sua casa. Fique lá sem sair até o fim da sua vida. Não provoque um derramamento de sangue desnecessário. Pode ir. Dessa vez vocês venceram, mas não vencerão sempre. E o senhor Coronel Lourenço fez muito mal em acobertar essa conspiração. Vamos. Leve seus homens, mas deixe as armas. A carta, Coronel. Eu quero esta carta de qualquer maneira, Coronel.